Olá, queridos alunos. Eu sou Talidina Moreira e nesse vídeo irei apresentar para vocês um guia rápido de como se preparar para residências. Vamos lá? Inicialmente, pessoal, para que possamos escolher o nosso programa de residência, devemos nos questionar sobre em que nível de atenção à saúde nós queremos nos inserir. E nós temos programas de residência em todos os níveis de atenção, desde a atenção primária, que é a porta de entrada do Sistema Único de Saúde, onde nós vamos ter ali, por exemplo, as residências em saúde da família. Na atenção secundária, que vai ser um nível mais especializado, com ações de diagnóstico, processos terapêuticos e atendimentos de urgência e emergência, onde nós vamos ter as residências em saúde mental, na rede de atenção psicossocial, que é de bastante interesse da área da psicologia, e na atenção terciária, com serviços de alta complexidade, onde vamos ter as residências na atenção hospitalar. Então, a primeira etapa é escolher qual nível de atenção eu quero me inserir e a partir daí seguir, né, para as próximas etapas. Na segunda etapa, nós vamos ter aqui qual especialidade eu vou querer me envolver, né, estudar durante esses 2 anos de residência. E nós vamos ter aqui especialidades como saúde do idoso, saúde da família, saúde mental, pediatria, oncologia, intensivismo, que é o cuidados intensivos, a minha especialidade, alta complexidade, infectologia, reabilitação física, saúde renal, neonatal, saúde indígena, clínica médica, clínica cirúrgica e saúde da mulher. Trouxe aqui para vocês rapidamente quais são esses níveis e essa é a nossa segunda etapa. Depois de escolher o nível de atenção, escolher a especialidade que mais nos atrai e que mais nos chama a atenção. Na terceira etapa, finalmente vamos poder escolher o nosso programa de residência e podemos utilizar como critério a preferência por uma instituição específica, mas também ali a proximidade com a nossa casa e com o nosso estado. Então, vamos buscar os programas em hospitais, em instituições e também seleções integradas. Podemos pensar aqui no Ceará, que nós temos a Escola de Saúde Pública como responsável por elaborar uma seleção para agregar residentes em vários programas, sejam eles na atenção primária, secundária ou terciária dentro do estado do Ceará. O Distrito Federal, a Secretaria de Saúde do DF, também utiliza esse tipo de seleção integrada, mas nós temos aqui o Exame Nacional de Residências como um grande destaque no ano de 2021, onde nós tivemos aqui uma ampliação no número de vagas e a tendência é que futuramente novos programas também se integrem ao Exame Nacional. As inscrições para o exame, elas já finalizaram, mas para você, estudante de psicologia, que também está interessado futuramente em tentar, é uma boa oportunidade ficar atento aos editais lançados pelo Enare. Após a seleção da instituição e do programa pretendido, podemos finalmente avançar na nossa preparação para residências. Eu vou trazer para vocês o exemplo de que eu, Talidina, decido por fazer minha residência em atenção à saúde do idoso na USP São Paulo. Depois de decidir por essa residência, eu posso finalmente abrir o documento essencial para minha seleção, que é o edital. Então, é nesse documento que eu vou ter todas as informações importantes sobre a seleção, inclusive o conteúdo programático, que serão os conteúdos que serão cobrados de modo específico. É importante alertar que alguns programas, como o do Sírio-Libanês, eles não vão apresentar uma literatura ou um conteúdo programático, mas a maioria dos editais tendem a apresentar esses conteúdos para vocês. Nós temos algumas etapas que são bem comuns nas provas de residência, nas seleções, e eu vou apresentar cada uma delas para vocês. Nós temos a prova objetiva, como a etapa com mais valor, que é mais cobrada, onde nós temos uma atribuição de nota mais significativa, e ela vai ser referente àquele conteúdo programático que eu falei inicialmente para vocês.
Também temos a prova de títulos e análise curricular como uma etapa bastante relevante para as provas. A entrevista também ocorre de modo mais tímido, mas ainda está presente. E as provas dissertativas, ou seja, aquelas provas que nós vamos ter questões abertas para você discorrer, e as provas práticas, elas vão ser pouco utilizadas e vão pouco aparecer ali nas seleções. Mas ainda assim, temos programas que apresentam a prova dissertativa e a prova prática. Trouxe para vocês o exemplo do Enare e as etapas dele para que nós possamos compreender de que modo funciona. Então, no Enare, nós vamos ter aqui um exame escrito, uma prova objetiva, que vai constituir 90% da nota, ou seja, grande maioria da nota vai ser decorrente da prova escrita. Na segunda etapa, nós teremos a análise curricular, que vai valer aí 10% da sua nota. Esse é um exemplo, mas você pode aí, após escolher o seu programa, dar uma olhada no edital. Geralmente muda, tem poucas variações de ano para ano. Assim como o Enare, nós vamos ter outros programas de residência que vão utilizar o currículo como uma das etapas do processo seletivo. E eu trouxe para vocês qual é o perfil, né, do currículo cobrado para que vocês percebam quais os quesitos vocês precisam possuir para pontuar na prova de títulos. E é interessante notar que a maioria dos títulos, eles estão relacionados à etapa formativa da graduação. Então, nós temos aqui o histórico escolar, o estágio não obrigatório, monitoria, projeto de extensão, projeto de pesquisa, trabalho apresentado em evento científico, artigo publicado em revista, trabalho completo em anais, resumos, cursos de atualização na área e também temos alguns programas que vão cobrar proficiência em língua estrangeira. E os conteúdos mais cobrados, vou citar alguns para vocês, mas já sabemos que nós vamos ter muita psicologia da saúde, psicologia hospitalar, os documentos psicológicos são cobrados em peso, o código de ética, psicodiagnóstico, psicanálise é uma das abordagens mais cobradas em provas de residência, saúde mental, formação do psicólogo, o Sistema Único de Saúde, de modo geral, a Política Nacional de Humanização, de Atenção Básica, Epidemiologia, Vigilância, Bioética, Segurança do Paciente. Então, nós temos aqui uma série de conteúdos e a maior parte deles relacionados para a área da saúde pública, para o Sistema Único de Saúde, para a atenção à saúde de forma geral. Finalmente chegamos aqui na etapa dos editais abertos, que eu vou apresentar para vocês, mas antes disso, queria lembrá-los que nós temos no Psicologia Nova um curso ideal para os seus estudos para a residência. Ele é um curso geral que vai lhe preparar para qualquer um desses editais que eu vou apresentar agora. Inicialmente vou trazer o Enare, sempre levantando para vocês que, embora as inscrições já tenham acabado, é um programa que nós devemos ter atenção, ainda mais para vocês que estão pensando aí na residência a longo prazo. Mas atualmente, nesse mês de novembro, o mês que estamos enviando esse vídeo para vocês, nós vamos ter aqui no estado de Tocantins o CEUP, né, que é o Centro Universitário Luterano de Palmas, e a Fundação Escola de Saúde Pública, com 13 vagas para psicólogo. No Ceará, nós temos a Secretaria Municipal de Sobral, com 5 vagas. Em São Paulo, o Hospital de Amor de Barretos, com 2 vagas. Ainda em São Paulo, nós temos o Sírio-Libanês, que aumentou o prazo para o pagamento das inscrições. No Rio Grande do Sul, nós temos a Unipampa, com uma vaga para psicólogo. Na Universidade Regional do Noroeste, do estado do Rio Grande do Sul, também teremos vaga para psicólogo. No Distrito Federal, nós temos 42 vagas, também uma oportunidade bem interessante para psicologia. No Paraná, nós temos a UNILA. Em SP, nós temos também a Secretaria Municipal de Saúde do estado de São Paulo. O Hospital Albert Einstein também está com inscrições abertas. Hospital Santa Marcelina, em São Paulo. E, por fim, em Santa Catarina, nós vamos ter aí o Hospital Regional do Oeste. Então, temos várias oportunidades ainda para esse mês de novembro e eu peço que vocês não percam a oportunidade.
E assim que finalizamos o nosso guia rápido de preparação para residências, e eu gostaria de lembrá-los de olharem o site do Psicologia Nova, conhecerem nossos cursos da área da saúde, nossos cursos de residência. Lembrando que nessa semana, Semana da Saúde do Psicologia Nova, nós temos cupom de desconto para todos os cursos na área da saúde. É isso e até mais, pessoal!